este bot é tão burro. Este bot é tão burro, meu. Meu Deus. Oh, vocês estejam à vontade, não sacanhem aí. Eu não quero dizer nada, mas o segundo é o primeiro dos últimos. É o que eu tenho a dizer. Eu só tenho a dizer isto. O segundo lugar é o primeiro dos últimos. Portanto. Oh, então, pessoal. Isso é aquelas faixas. Dan. Bem, aos 5 minutos ainda não morri nenhuma vez de time. É o meu recorde. Oh my god. What the fuck? Então, P. Owen, acho que foste, né? Lipo, what the fuck? Hey, Lipo, bem-vindo aí à lista dos top donators, mano. Hey, dude, brigadão pelo donation, mano. Brigadão pelos 50, dude. Hey, Lipo, mano. Foda-se, eu não sei, dude. Eu não sei, mano. Era capaz de dar um beijo. Eu continuo a oferecer o meu beijo, se tu quiseres, mano. Ok, ainda tens mais para mandar, ó, Lipo. Bem, pessoal, convença o Owen a mandar a... Convença o Owen a mandar, meu. Lipo, bem-vindo aí então à lista dos top donators, mano. Hã? Foste rápido. Levaste boost ou quê? Levaste boost para os top donators, mano. What the fuck? O que é que se passa aqui, mano? Oh meu Deus, que ganda maluco, mano. Owen, mano, obrigado pelos teus 70, meu. What the fuck? Ei, epá, é o que eu digo. Não quero um perder, porque o segundo é o primeiro dos últimos, não é? I mean, não estou a ser sellout, mas eu não admitia, né? Digo eu, as ações do Tad Knight, vocês têm grande parte delas. Vocês têm grande parte das ações do Tad Knight, ok? Hoje já lagosta. Para jantar, é caviar, mano. Vou comprar caviar, estás maluco ou quê? Se ele não mandar outra, eu admito que perdi. Perdeste? Como assim que perdeste? O Lipo está a preparar o ultimate. O Lipo vai mandar one shot no Owen, mano. O Lipo vai mandar one shot no Owen, meu puto. Vai levar um insta kill. Há um burst damage. Vais ver. Porquê que eu estou a jogar de time? Nevermind, prolongo isto para amanhã, não é uma desistência. Ah, vamos deixar o bot ler. NVM, prolongo isto para amanhã, não é uma desistência. Estava a preparar o meu último, mas fiquei sem mana. Fui fazer o Blue, mas estava cheio de cogumelos do time e morri. Amanhã vou reviver. O Owen fica com a taça por hoje. Amanhã, Owen, aceitas fazer a disputa amanhã? O Owen é que tem de decidir, não é? Divertido este jogo, pessoal, não acham? Foi bem da fixe. Então pronto, Lipo, tens a oportunidade de vingar o primeiro lugar. Olha o quê? O que é isto? O Owen fica com a taça por hoje. Será que a consegue agarrar amanhã? Fiquem aqui para o próximo episódio.
Jogou TP e Exos, se mal me engano. O quê? Nah. Here we go. Money. What the fuck? Já revivi capa. Estou aqui para ter o meu troféu. O quê, sócio? Lipo, what the fuck, dude? O Lipo mandou 100. Veio buscar a taça. Já revivi o quê? Já revivi. Estou aqui para ter o meu troféu. What the fuck, Lipo? Ganda doido, sócio. Lipo, brigadão pelo 100, mano. What? 100 é um bom número, diz bem o meu irmão. Então, Lipo, bom dia, mano. Ou boa tarde. Bem-vindo à stream, ó, Lipo. Como é que estás, mano, hoje? Ei, dude, brigadão pelo 100. What the fuck, dude? Boa tarde, diz o Lipo. Então, Zé. Oh, temos que avisar aí o Owen para ver se o gajo faz frente a isso. Não, tenho que entregar o troféu, né? Ganda maluco. Ei, Lipo, brigadão pelo 100, mano. What the fuck, dude? Eu ainda vou trabalhar hoje, mas já ganhei o dia. Foda-se, mano. Lipo chegou a top do Nether em 2 dias, mano. Vejo sempre lá na live do velho. Ah, o Lipo também segue o velho. Lipo, brigadão, mano. Foda-se, que ajuda do caralho, mano. What the fuck? A doares assim, mano, eu diria que eras da Suíça ou assim, mano. Foda-se. É, mano, fogo. Eu continuo a oferecer o meu beijo, se tu quiseres, mano. Este Lipo, mano, eu ainda vou trabalhar hoje e já ganhei o dia, pronto. Oh! Sócio! Ah, oh, precisava da minha windwall! Oh. Last donation, Lipo, 100€. Foda-se. Estou capaz de beijar o Lipo, mano. Vou beijar o Lipo. Quando vir o Lipo na rua, vou-lhe dar um beijo, mano. Nunca mais o largo. Eu queria a torre. Sou amigo do Owen e disse-lhe de National Hills, disse, enquanto não o tirares do top 1, ele mantém a sua taça em posse. Está-se bem, Lipo, até já, mano. Brigadão, dude, mais uma vez, mano. Sério, foda-se. Só se tu é para largar essa jungle, já, mano. Larga! Temos de vir aqui discutir o regulamento então aí da cena, mano. What the fuck? Como andas, Owen? Como andas, Owen? Como bote disso? Ei, mano, eu...